Galatasaray e Vasco da Gama. Alô, amigo ligado no futebol, eu sou Milton Leite. O juiz autorizou e agora rola. Lado direito, Vasco da Gama. Lado esquerdo, Galatasaray. Na cara que ele quer achar um espaço no meio da defesa. Lança a batida! Lança batida. Disputa, isso é uma completa humilhação. O Vasco da Gama vai tentar dobrar essa bola no meio da área, tem que caprichar. Veja aí de novo, esse é o lance, ó. Algumas pessoas já nem estão esperando o intervalo para ir comer alguma coisa. Fácil jogar assim, com essa qualidade. Difícil é manter esse pique para o segundo tempo. Galatasaray. Não é fácil jogar assim, com essa qualidade. Difícil é manter esse. Começou o segundo tempo.
simplesmente mandaram no jogo e mereceram conquistar a vitória. Algum comentário sobre a partida de hoje?